Está no ar o seu programa de artesanato Criando Ideias. E hoje, meninas, trago para vocês mais um item de organização aí para o seu ateliê, né? É, gravei esses tempos atrás uma. Pode ser até um porta-celular, né? Para você guardar os tic-tacs, também guardar cursor. Aí você vai fazer o que você quiser nessa organização aí daquela pecinha. Esse daqui, gente, já é assim, ó. Ele parece uma carteirinha, né? Então, vamos supor, se você faz uma aula de quilt, né, você tem que levar os seus acessórios, ou eu fiz para deixar guardado aqui no meu ateliê mesmo, né? É um organizador de pezinhos de máquina. Então, o meu vai ficar pendurado, eu fiz aqui, ó, a alça vai ficar penduradinho. Os pezinhos da Jack, esse daqui são os pezinhos da industrial, né? E as ferramentas. Isso daqui você também vai fazer para sua máquina doméstica. Que a gente tem, hoje em dia, a gente tem muitos pezinhos. É pé de vivo, é pé de zíper, pé de quilt. Então, é muito pezinho, né? E nessa facilidade da internet, então você entra, assiste o vídeo e você sabe para que, que serve o pezinho. Antigamente, a gente comprava o pezinho e não sabia, né? Apanhava muito para poder aprender a mexer com ele. Hoje em dia, não. Tem vídeo de tudo. Pé de viés, né? Pé de viés está sendo muito utilizado. Então, você vai organizar, tá? Então, você vai colocar aqui, ó, os pezinhos e tal, e as ferramentas, que são as ferramentas de abrir os parafusos, né? E isso daqui você vai poder fazer também na sua bordadeira. A bordadeira também tem muitas ferramentas. Tem também agulha, né? Que a agulha das bordadeiras a gente usa 11, a 12, a 14. Então, você vai poder ir, tá? Uma organizadinha nos seus pezinhos, né? E se você vai para uma aula de costura, o que, que você faz? Você dobra ela, ó, e você pode levar os seus pezinhos, porque às vezes você chega lá na aula de costura, tem a máquina, né? Mas não tem o pezinho, porque às vezes é muitas alunas e tal, então fica complicado. Então, tá aqui, ó. Eu vou deixar pendurado, o meu vai ficar pendurado. Eu tô pensando até em bater um preguinho e deixar ela assim do lado da Jack. Ou você pode pendurar numa parede próxima à máquina. Ok? Então, vamos começar a organizar o nosso ateliê, né? Para que a gente possa render no trabalho e não perder tempo em procurando pecinhas, pezinhos. Então, tá aqui, certo? Então, vamos lá. A Sabrina vai colocar as medidas aí para vocês. E a gente vai para um breve intervalo e já voltamos. Até já. Como é bom ter uma casa em harmonia e conforto para receber amigos e quem nos faz bem. Israel Móveis, onde modernidade, sofisticação, design, conforto e classe fazem parte deste cenário e você é o artista principal. Móveis planejados, sofás sob medida e peças de decoração. Pagamentos em até 10 vezes nos cartões Visa e Master. Israel Móveis, classe e harmonia com muita personalidade. Avenida Arapongas, 1295. Fone 3252-1295. 1733.
Ponto da Costura. Tecidos, lãs, linhas, barbantes e agulhas. Máquinas de costura e bordado. Tintas, pincéis, madeiras, isopor, pluma e aviamentos em geral. Cursos crochê, patchwork, bordados em geral. Uma grande variedade de produtos de qualidade, os melhores preços e um ótimo atendimento. Venha nos conhecer. Rua Flamingos 550. Fone 3055 2035. 3055 2036. Voltamos. Gente, eu vou apresentar para vocês as medidas, tá? Então, vamos lá. Então, ó, nós vamos precisar para a parte de fora e de dentro, né? Então, é dois tecidos de 30 por 38. Se você quiser aumentar a medida para colocar mais itens, vocês fiquem à vontade, tá? Eu vou explicar para vocês o básico e vocês aí depois modifiquem a medida. Então, ó, dois tecidos de 30 por 38 e uma manta. Tá? Isso daqui é a parte de dentro e a de fora. É dois tecidos de 7 por 10, que é a lapelinha para poder fechar, tá? Quem quiser fechar. Aquela pessoa que não quiser fechar, que ele vai ficar pendurado, não precisa nem pôr a lapela, ok? Então, dois tecidos de 7 por 10 e uma manta. Três plásticos de 10, ó, ele tem 10 de altura. E aqui, ó, ele teria que ter 30, porque aqui, daqui aqui não é 30. Eu sempre tiro ele um pouco maior, então aqui ele deve estar com uns 31, 32, tá? Então, três plásticos de 10 por 32, que eu gosto de fazer ele maior. Eu cortei dois viés no comprimento, tá? Então, 4,5 por 1,50, 4,5 por 1,50. E três zíper. Esse zíper é de metro, eu sempre corto ele maior, que é medido, ó. Três e três cursores, ok? Então, tá aqui tudo aqui. Aquela tirinha de pendurar a gente vai tirar também do viés, tá? Agora, nós vamos começar o passo a passo. Vamos lá. Então, gente, ó, vamos começar por aqui, ó. Vou pegar o viés e a tira do zíper, tá? Sempre o viés tem aquela partezinha que vem em branco ou vem o escrito, a gente tira fora. Ó, o zíper tá aqui com a frente virada pra cima. A primeira parte que eu vou costurar, eu vou colocar aqui, ó, o meu viésinho com a frente do tecido de frente com o zíper, tá? E vou rebater uma costura. Então, essa é a nossa primeira etapa. E aqui, gente, vocês podem observar que eu não troco o pé, não coloco o pé de zíper, não, tá? Eu simplesmente jogo o pezinho mais próximo possível. Ó, então, ó, costurei com ele virado, agora eu viro pra cima e rebato uma costura aqui, só pra segurar o tecido, certo? Ok? Então, ó, a nossa parte de cima, ela tá pronta. Agora, eu vou pegar um plástico, que é o de 10 por 32, e vou costurar um viés, ó, a frente do viés deitada em cima do plástico, certo? O plástico fica por baixo, e vamos lá. Se você tiver dificuldade em costurar o plástico aí, use o pezinho de plástico, né? Tem para vender aí nas lojas de máquinas, então pode estar usando. Aí o plástico fica virado para cima, ok? É que aqui na Jack, ó, a Jack é especial mesmo, gente. Eu não me canso de falar dela. É, não gruda, é fácil de costurar. Tudo é muito fácil. Ó, então, costurei, tá vendo? O viés virado pra baixo. Agora, eu faço isso. Dobro ele até aqui onde tá o meu plástico, ó. E dobro mais uma vez. E vou costurar naquele zíper que nós acabamos de preparar, ó. Colocar no mesmo ruminho aqui, ó. E vou prender no zíper, tá? Ó, então, nós fizemos a primeira parte, tá? Aí, o que, que eu faço? Porque pra cortar o plástico, gente, às vezes a gente não enxerga, né?
Então, nessa hora, eu vou bater medidas para ver se tá tudo ok, ó. Eu venho aqui, ó. Tá dando 15. Tá dando 15. Deixa eu ver uma coisa. Ó, tá ok, tá? Porque senão depois ele vai ficando torto. Senão a gente já faz a limpeza agora. Então, ó, fizemos isso. Agora o que que eu vou fazer? Eu vou costurar na parte de trás um viés. Ó, viés virado para baixo. Ok, ó. Então agora eu viro o meu viés para frente. E vou fazer aquela dobrinha para ser costurado no próximo zíper, ó. Então, eu coloco o zíper virado para frente, venho aqui com o meu viés e vou costurar ele aqui, ó. É uma rebatida, né, gente? Dobro o viés, ó, e vai costurando ele em cima do zíper. Ó, gente. Certo? Ó, a etapa que nós estamos. Agora eu vou pegar o plástico novamente e vou costurar mais uma tira de viés nele, ó. Sempre o viés virado para baixo, porque a gente tem que emendar agora o plástico nesse zíper. Então vamos lá novamente. E, gente, a próxima eu quero fazer um organizador de bastidor da bordadeira, porque é complicado você guardar os bastidores, né? Então, vamos fazer um que caiba vários aí, que você não tenha problema. Ó, a mesma coisa, dobro até o limite do plástico e viro mais uma vez. E vou rebater aqui no outro lado do zíper, ó. E sempre, gente, alinhando aqui, ó, os plásticos, tá? Certo? Agora a gente vira e mais um viés. Ó, o viés virado para baixo e vamos lá. Isso daqui, gente, vocês podem fazer também para outras coisas. Você pode colocar bijuteria aí no seu quarto, você pode colocar maquiagem. Tá? Então, isso daqui é um organizador do que você imaginar aí. Ó, vira. E agora nós estamos indo para o terceiro zíper, né? Que é o último. Então, pego aqui, ó, meu zíper virado para cima. Vocês viram que a etapa uma segue a outra, né? A gente vai emendando eles todos do mesmo jeito. Certo? Um, dois, o terceiro plástico agora, ó. E a gente segue o mesmo procedimento. Vamos costurar, ó, em um dos lados o viés virado para baixo. Ó, agora a gente dá um jeitinho aqui, ó. No viés, e aqui eu vou alinhar, tá? Nos demais aqui plásticos, todos têm que ficar igual. Ó, gente, então tá pronto aqui a nossa base, tá? Vocês viram que não é difícil, né? Então agora que qual é o próximo passo? Agora, ó, pega a parte do forro e a manta.
É de 30 por 38. Vou pegar aqui a minha base, ó, que nós acabamos de preparar. Pode ver que ela tá maior, mas eu faço ela maior porque depois a gente faz a limpeza, certo? Agora a gente conecta aqui para poder costurar, porque nós temos que prender as partes aqui, né? Ó, o plástico às vezes, ó, ele fica maior, não tem problema. Você vai fazer a limpeza, tá? Ok? Então, ó, o que que eu tenho que fazer agora? Aqui, ó, vai ser uma parte que nós vamos colocar os pezinhos. Então, eu tenho que rebater uma costura aqui, porque se eu colocar o pezinho aqui e não tiver uma costura, ele vai passar para o de baixo, certo? Então, agora o que que eu vou fazer? Vou rebater uma costura aqui, ó, na parte de cima desse zíper. E mais uma costura na parte de cima desse zíper. Vamos lá. Não esqueçam, viu? Eu sou a mestre em esquecer de fazer isso. Depois, na hora que a peça tá pronta, tem que desmanchar para arrumar. Rebate uma costura em cima da que você já fez, ó. Bem esticadinho o plástico, né? Porque o plástico dá uma enrugadinha, ó. Ok? Ó, então agora se eu colocar aqui, ó, ele não vai passar, porque tem uma costura prendendo. Agora eu posso colocar o cursor. Ó, gente, então, ó, a nossa etapa tá aqui, tá? Nós já aprendemos. Agora eu vou marcar 10 centímetros da ponta no primeiro e no segundo, certo? Ó, marquei 10. Agora eu vou marcar mais 10. No de baixo, não, porque o de baixo eu quero que ele fique sem divisória, né? Porque de baixo eu vou pôr a ferramenta. São as ferramentas de soltar o parafuso, certo? Ó, então do tecido para dentro eu marquei 10, daqui 10. Daqui para cá 10, daqui para cá 10, tá? Então, como ele tem 30, vai ficar 10, 20, 30. Agora nós vamos costurar aqui para poder ficar as divisórias. Como que eu faço isso, ó? Gente, aqui, ó, você vai medir. Essa alturinha ela ficou com 8, então eu vou cortar com 10. Aí agora eu venho aqui e faço assim, ó. Eu faço uma pequena dobra e coloco bem no risco. E vou rebater uma costura aqui embaixo também, vou fazer outra dobra, ó. Então ele vai ficar dobradinho nas duas pontas. Quem quiser vincar aí, ó, pode vincar, tá? A hora que tiver chegando aqui próximo, eu já faço uma dobra. Vou costurar desse jeito aqui. Não esquecendo, gente, inicia com o nó. Finaliza com o nó. Ó, observem aqui que estava dobrado. Vou soltar aqui para vocês verem, ó. Dobra aqui e dobra aqui. Agora, o que que eu faço? Eu venho até aqui onde eu fiz a costura e dobro mais uma vez. Certo? Agora, eu rebato uma costura de um lado e uma costura do outro. Viu como é fácil, ó? Então, dobro até aqui e dobro mais uma vez. Uma costura de um lado, uma costura do outro. Finaliza com o um nó, hein? Ó, que belezinha que fica, ó. Esse viés aqui, automaticamente, ó, ele fica por cima. Então, fica bem feitinho. Agora, eu vou fazer isso que nós fizemos no restante aqui, tá?
Ó, gente, então tá aqui, ó, o que que nós fizemos? Prendemos, né, e prendemos o viés. Então, a hora que eu abri o zíper, ó, a minha peça, ela não vai cair lá para baixo, porque eu passei uma costura aqui. E para os lados também não, porque tá fechado aqui com o viés, certo? Se você quiser colocar três cursores aqui, não precisa, tá? Eu coloquei um só porque, ó, eu não fechei ele aqui em cima, né? Então, tá legal, tá vendo? Ó, dá para abrir um, vai abrindo e vai pegando, certo? Agora, o que que nós vamos fazer? A limpeza. Então, eu tenho que refilar. Bom, gente, tá pronto toda aqui a nossa base, tá? Agora a gente vai para um breve intervalo e já voltamos para finalizar essa peça. Até já. Como é bom ter uma casa em harmonia e conforto para receber amigos e quem nos faz bem. Israel Móveis, onde modernidade, sofisticação, design, conforto e classe fazem parte deste cenário e você é o artista principal. Móveis planejados, sofás sob medida e peças de decoração. Pagamentos em até 10 vezes nos cartões Visa e Master. Israel Móveis, classe e harmonia com muita personalidade. Avenida Arapongas, 1295. Fone 3252-17. 1733. Ponto da Costura. Tecidos, lãs, linhas, barbantes e agulhas. Máquinas de costura e bordado. Tintas, pincéis, madeiras, isopor, pluma e aviamentos em geral. Cursos crochê, patchwork, bordados em geral. Uma grande variedade de produtos de qualidade. Os melhores preços e um ótimo atendimento. Venha nos conhecer. Rua Flamingos 550. Fone 3055 2035. 3055 2036. Voltamos. Gente, ó, aquela manta e os dois tecidos que é de 7 por 10, eu vou costurar os três lados, deixando uma abertura aqui em cima. Então, vamos lá. Ó, gente, então agora é só desvirar e rebater uma costurinha, né? Essa tirinha aqui. É para quem vai carregar, né? Vai guardar ele dobradinho, tá? Para quem não for, ele vai ficar realmente pendurado, não precisa fazer essa tirinha, não. Porque essa tirinha eu abro e fecha, né? Pode fazer também esse tipo de peça para guardar botão. Aí faça todos com divisórias, né? E guarda botão. Também fica bacana. Aí, com o um pedaço de viés que sobrou, gente, eu vou tirar 15 centímetros, que vai ser uma alcinha para poder pendurar, tá? Então, o que que eu faço nela agora, ó? Eu dobro até a metade, dobro até a metade e dobro mais uma vez e rebato uma costura, tá? Nesses 15 centímetros. Ó, gente, agora aqui, ó, em cima eu vou achar o meio dele. Se ele tem 30, né? A gente já sabe o meio, mas vamos, a gente dobra assim, ó. E dá um pique aqui. Aí, ó, eu coloco primeiro essa tirinha. E depois essa lapela. Essa lapela também temos que achar o meio. Já vou prender essa tirinha aqui, ó. Ó, gente, então o que que nós fizemos? Ó, a tirinha ficou por baixo, a lapelinha por cima. Agora você vai pegar o seu tecido principal e vai colocar ele aqui por cima, tá? Que é a nossa finalização, ó. Colocar certinho, né? Aqui, como nós temos o plástico, a gente não pode colocar o alfinete, porque senão você rasga o plástico. Então, ó, eu utilizo esses clipes
que é de escritório. Que dá hiper certo e fácil de achar, né? Ó, então o que eu vou fazer? Eu vou começar a costura aqui, vou deixar uma abertura aqui embaixo, tá? Então eu venho, faço todo esse lado e paro aqui, ó. Então vamos lá. Eu gosto de costurar pelo lado da manta, porque pelo lado do tecido, o tecido cede. E não é o que a gente quer, né? Ó, então começo aqui, ó, já começo com o nó e vou fazer toda a volta. Ó, gente, então agora, ó, a gente faz a limpeza, né, dos excessos, que sempre fica. Ai, mas eu cortei na medida certa, mas não adianta, gente. Não queira explicar o que não tem explicação. Ó, soltamos o alfinete, aí agora, ó, eu vou pegar aqui pelo tecido principal e vou desvirar. Pego a ponta. E aqui com cuidado, gente, porque o plástico gruda no plástico e se você puxar ele rasga. Então, com cuidado, né? E hoje tá frio. Então, isso daqui é bem pior quando tá calor, porque daí o plástico amolece e ele gruda. Ó, gente, agora, ó, consegui desvirar, eu vou arrumar os cantos. Vem com o auxílio da ponta da tesoura. É claro que você não vai socar essa ponta da tesoura com força para, né, furar o tecido e vazar. É só uma empurradinha de leve. Porque tem gente que fala, ai, não pode usar a tesoura. Pode sim, se você tiver cuidado, pode sim. Eu lembro que um dos primeiros vídeos que eu fiz, uma pessoa ficou horrorizada porque... Eu cutucava essas pontas com a tesoura, ela colocou nos comentários. Gente, é só ter cuidado, né? Só ter cuidado. Ó, agora. A nossa peça tá quase pronta. Agora só falta fechar, né? Então, o que, que você faz, ó? Rebate uma costura, tá vendo? Você pode já rebater essa costura em toda a volta. Ó, gente, tá pronta a nossa peça, então o que você vai fazer? Você dobra aqui, ó, no limite do zíper mesmo, ó. E dobra mais uma vez, né, coloca o tic-tac e marca aqui pra pôr o tic-tac, ó. Então fechou a peça, ok? E aqui, ó, então aqui o que você vai pôr? Aqui você pode pôr as ferramentas, ó. Ó, as chaves de fenda da máquina. Cabem todas, tá, ó. Você pode colocar a chave de fenda, os pezinhos. Ah, eu não quero, quero pôr bijuteria. Olha que bacana, você pode pôr bijuteria e pendurar aí no seu quarto. Você pode pôr maquiagem e levar para viagem. Então, é um organizador para tudo, tá? Eu fiz com a intenção de guardar os pezinhos da Jack, porque fica dentro da gaveta e tal. E aqui eu acho que fica muito melhor, muito mais acessível, né? Ali pra gente na pressa. Você que tem a máquina aí já numa parede... Você deixa penduradinho ali, ó. Que daí fica bem bacana. Se quiser fazer aqui mais, né, coloca aqui mais uma divisória, faz maior, coloca mais bolsos, fiquem à vontade, gente. Então tá aqui a aula de hoje, um organizador para vocês, que ficou bem bacana, ó, um organizador que você vai utilizar pro que você quiser. Fechou, ó, que bonitinho que fica, tá? E quero deixar aqui um abraço para vocês e dizer que toda quarta-feira eu estou aqui, viu? Eu não sumi, não. Às vezes as meninas perguntam, cadê você? Estela, você sumiu? Não sumi, não. Entra lá no YouTube da TV Paraná, que toda semana tem um vídeo novo para você, ok? Então, um beijo, são 9 anos que eu estou aqui, e vamos aí mais 9 anos juntos, fazendo artes e artesanato. Então, um beijo para vocês, e até semana que vem. Tchau, tchau.
Thank you.